Orhun'un nerede olduğunu biliyorsan... Hiçbir kuşkum yok benim. O masum. Üçümüz birlikte gerçekten mutlu olabilirdik. Abine verilmiş bir sözüm olmasaydı keşke. Konuşmak istiyorum. Ben istemiyorum. Konuşmamız gerek. Ali dışında herhangi bir konuda konuşmayacağım. Her şeyi biliyorum. Neva fica feliz ao ver que Oron acreditou na sua história. Oron conta a Ira que descobriu o que aconteceu. Ira revela a Oron que Neva estava envolvida nas armações. Veja tudo o que vem por aí nos próximos capítulos. Então, já dá aquele like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho. Se está gostando de ver Oron rastejando atrás de Ira, e quer ver Neva sendo desmascarada, deixe coração nos comentários. Após dar a fim a Cirangir, Neva acredita que se safou de ser descoberta por Oron, ao ver que Oron acreditou em sua história de que Cirangir tirou a própria vida, Neva canta a vitória, agora que Cirangir está fora do caminho, ninguém pode provar o que eu fiz. Neva, no entanto, esquece que Ira já sabe a verdade, pois Cirangir a revelou. Oron, por sua vez, acredita que Cirangir estava por trás das armações, ele então, arrependido, vai pedir perdão a Ira. Eu descobri a verdade. Você era inocente esse tempo todo, fui injusto com você por diversos momentos. Ira diz: parece que você encontrou o que procurava, mas não acha que é um pouco tarde para isso, até porque se fosse por você, eu nem estaria aqui, você sabe disso. Oron responde: eu fui vítima das armações dele, tanto assim como você, ontem eu ia fazê-lo pagar, por tudo o que fez, então isso aconteceu. Ira pergunta: está falando de Sirangir? Oron diz que sim, foi ele quem armou tudo para nós. Ira pergunta: onde você viu isso? Ele me confessou o que aconteceu. Ira conta tudo o que Sirangir revelou: foi sua irmã Eva que armou tudo. Oron diz: não é possível, qual o interesse dele nisso? Sirangir deve ter mentido para você, tudo o que vos investigou leva a ele. Ira diz: não sei se Sirangir estava fora mais de uma coisa tenho certeza, Neva participou disso tudo, ela não é inocente nisso. Oron diz que vai investigar Neva, se ele tem algo a ver com isso, vamos descobrir. Enquanto isso, Nursai e Kenan vivem um impasse, após conseguir a guarda de Nefis. Nursai deseja que os dois fiquem juntos, ao ver a menina brincando feliz, ela olha para Kenan e pensa, nós três poderíamos realmente ser felizes juntos não está confuso com o que sente, ele pensa no divórcio e na promessa que fez a Oron, eu só estou te prendendo nesse casamento, me arrependo da promessa que fiz a Oron, quando disse que cuidaria de você para sempre. Espero que Nursa revele seus sentimentos e Kenan não aceite esse divórcio. Para ficar por dentro de tudo o que vai rolar nos próximos episódios da série, cola aí e se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho para receber a notificação assim que o vídeo sair. Dá uma conferida nos outros vídeos clicando aí na tela. Tem mais notícia da novela para você. Tô te esperando lá e até a próxima.